Mais um paredão aconteceu no BBB 22, mais uma pessoa deixou a casa. Como isso aconteceu? O percentual, as tretas da madrugada. Vem comigo. Eu vou te contar tintim por tintim, em ordem cronológica. Agora, pega pipoca, porque tá babado. Oi pessoal, tudo bem? Meu nome é Juliana Nogueira e esse é o canal, Eu já contei. Hoje mais um vídeo com as últimas novidades do BBB 22 pra você. Pois muito que bem tivemos mais uma eliminação no BBB 22. A gente já tem o quê? O Top 10. Tadeu anunciou o resultado e Lucas foi o eliminado com 77,54% dos 51 milhões de votos desse paredão. Logo atrás veio Scooby com 18,05% e PA com apenas 4,41%. Ele abraçou a Eslovênia e disse pra galera, obrigado pela experiência, gente. Ele se despediu de todo mundo na casa, algumas pessoas se emocionaram, a Natália chorou muito mas a Eslovênia demorou bastante para cair no choro, tá? Depois da eliminação, o pessoal foi por quê? Por Lollipop. Fazer o quê? Se lamentar. Aí o Eliezer disse, eu tô com um desgaste emocional, um medo, uma interrogação. E a Eslovênia, é, eu sou a única que não foi pro paredão ainda, e isso pesa muito em mim. Eu sinto que se for com qualquer um aqui, eu saio. Não é bom sentir isso, sabe? Depois a Lina chegou, e aí falou com ela, é importante abraçar a fragilidade para que ela possa se transformar em força. A gente precisa olhar para essa Fragilidade para que ela se transforme em potência e se permitir também estar tá frágil. Aí nessa conversa com a Alina, a eslovênia começa de fato a chorar, tá? E ela disse: Eu tenho que questionar por que, que todo mundo do meu lado tá saindo e eu não vou sair? Eu sei que eu não tenho que pensar, mas não é lógico? Aí a Alina não. As pessoas estão do nosso lado e têm a sua própria trajetória. O Lucas teve conquistas e trajetórias aqui dentro. Se não, torna isso tudo sobre a gente, não é sobre a gente. As pessoas saem porque elas precisam sair. Aí a Eslovenia se perguntou se a relação dela com o Lucas pode ter afetado. Ele e ali, a gente não tem noção nenhuma do que tá acontecendo, de quem tá forte, de quem não tá. Aí a eslovena, mas será que atrapalhou alguma coisa nossa relação? Eu sempre tentei tanto ajudar ele e ele me ajudar, óbvio. E o Elias, não, vocês dois foram felizes e traçaram essa trajetória juntos aqui dentro. Daí a Eslovênia disse o seguinte: na primeira conversa com ele foi sobre a gente se relacionar sem ofuscar o outro, seja amizade, namoro, saindo daqui como Lucas e Eslovênia. Eu acho isso importante, sabe? E eu sinto que não aconteceu, mas acho que pode ter tido te da percepção e isso não é bom. Não quero que saia ou que seja lembrado por algo comigo. Eu prezo pela individualidade. Aí a Eslovênia ainda disse: o meu maior medo é o ele no paredão com outras pessoas e eu perder ele. Aí ele disse: não, não vamos falar disso agora não porque não é o momento. E ele na Ai gente, tem muito chão ainda, tá? Não vou mudar o jogo como ganho. Aí o Eliezer falou: são 27 dias, tem muita coisa para acontecer. E a Eslovênia desabafa. Essa sensação de que eles são sempre os que ganham, não desmerecendo, pelo amor de Deus, mas no jogo é muito importante ganhar a prova. E são sempre eles, eles que vão ordenar as circunstâncias do paredão. Imagine alguém da gente com o Pedro e o Pé de novo: mas é isso, eu vim aqui para isso mesmo. E a Lina, é, eles se fortalecem tanto, tanto, eles se estimulam tanto. E aí isso que eu vejo, que os vínculos deles são tão fortes, a gente tem que aprimorar isso na gente. A Eslovênia é difícil, Lina. Nós cinco aqui pensamos diferentes. E ela, pois é, talvez seja a nossa força, pensar e aceitar as nossas diferenças. Daí, a Lina. Tá confiante que a Eslovênia volta do paredão? Quando você for pro paredão e voltar, e eu realmente acredito que você volta, isso vai nos dar mais força também. Por quê? Porque acho que a gente dá para pensar juntos, aceitando as nossas diferenças. Nós somos diferentes sim, e você tem prioridades lá. A Eslovênia, pois é, o que uniu a gente especialmente foi que todo mundo pensa em uma coisa parecida, tipo agora na reta final do jogo. Aí ah, a Alina falou né, sobre eles ficarem juntos. E para ficar juntos, não é negar as nossas diferenças e pensar todo mundo igual, mas a gente tem que aprender a ceder. Todos nós vamos ceder em algum momento. A Eslovênia, eu sei que as meninas, os três, né? Mas vamos tentar. Tem um propósito. Mas os pensamentos da Nath e da Jessie não são muito diferentes. E elas não vão abrir mão, uh, né, do jeito que fazem um pelo outro. Então ela quer dizer que a Jessie e a Natália elas pensam diferentes do resto das pessoas. E que não vão ceder. Tem uma coisa que eu vou fazer em grupo, sim, mas tem uma coisa que é só eu e você. Lin, e a única opção que talvez pense bem similar é nós, é você. Aí depois. A Alina saiu dali e tal. E aí ela foi falar com os meninos lá no grunge. E aí ela reforçou o convite para eles almoçarem com ela. E aí a Alina, vou dormir, tá? tá? Até amanhã. Até amanhã, gente. E a gente no almoço, tá bom? Amanhã é a gente no almoço. E o Scooby, ah é? Tá de pé? E o Paulo, vamos embora. E o Scooby, tá de pé? E ela, lógico. E o PA, tem que tirar a indicação agora. E o Scooby, tem que tirar a indicação não. O momento da vitória. E a Alina, não. Tem que tirar a liderança. Bom, foi em clima descontraído. Já no lollipop, depois a Gecilane estava conversando, e é claro que o assunto foi jogo, né? E aí ela disse, parece que as coisas não fazem mais sentido na minha cabeça. E ali, no que não faz sentido. E a Gessilane, essas novas relações de jogo, essas alianças. E ele tá, mas o que, que faz sentido ainda? E a Gessilane, ah, eu não sei o que me faz sentir segura. É o que me faz sentir mais incoerente. Não com medo de seguir um pensamento durante todo o jogo. Não sobre mudar as estratégias. Mas na minha cabeça não faz sentido. É porque eu volto a sentir o mesmo sentimento da semana que eu fui colocado no quarto com os meninos, sabe? E esse sentimento foi muito ruim naquele momento. E aí a Lina falou: Olha, mas pensa que nem a Eslo nem o Eli querem que você faça outra coisa, tá? A Eslo tá falando: Vote. Quando chegar o momento, ela não tá falando para você fazer uma coisa contrária. Naquele momento, os meninos estavam te pedindo para fazer uma coisa contrária. E ela, pois é, por exemplo, Eslo e Eli nunca votaram em você, e você tem uma relação excelente com eles. Já Eslo e o Eli votaram em mim, disse a Gicilane, e eu nunca tive uma relação tão próxima deles. Mesmo depois dela ter se aproximado do Lucas, eu não me aproximei tanto dela ao ponto de construir uma relação nas últimas semanas. Ainda assim, isso não faz me sentir com responsabilidade nesse sentido. Com Meninos, era a mesma coisa que eu sentia. Por que, que ela tá falando isso? Tá, porque agora que o jogo afunila, ela tá na dúvida. Se ela se junta e vota junto com eles, e isso implica dela não votar na Slo e no Eli. Sendo que, né, eles já trocaram votos, então ela tá nessa dúvida e ela diz que elas se sentiu desse mesmo jeito quando os meninos quiseram puxar o voto dela para votarem junto com eles e ela não foi, porque ela não achava coerente, ela não tinha os mesmos motivos. E é isso que ela tá explicando agora. Aí a Lina falou, mas quando ela te livra dessa responsabilidade? E a disse mas não é sobre isso, eu nem sei explicar direito o que que é. Pois bem, aí as meninas foram lá pro quarto da líder Lina E a Lina aconselhou a Gessilane Acho que você tem, aliás, quem sou eu que tem que falar, né? Mas você tem que seguir a sua intenção e o seu coração E não se aliar a nenhum dos dois lados e votar no que te parece mais sensato a cada semana Sem fazer alianças que sejam mais fortes do que aquela que você vai sustentar e que quer sustentar Por exemplo, pensando assim, eu e a Natália já somos alianças fortes demais dentro disso E trazem junto com a gente uma responsabilidade Daí a Lina e a Gicelane estavam conversando sobre o jogo e elas falaram que num contragolpe, a Lina disse que puxa o DG ou o PA. E no voto da casa, ela disse que vai votar no Arthur. Minha prioridade ainda o DG. Meus embates com ele foram os mais fortes do que esses atritos e conflitos que eu tenho com o PA. E que não querem dizer que eu não vou votar nele ou que vou ficar quatro semanas seguidas votando nele. Daí a Lina começou a pensar onde ela pode estar, tá, né, sendo falha. E disse que não quer ter o mesmo conflito com PA até o final do programa. Aí ela disse: eles estão jogando, estão pensando juntos e talvez seja isso que me faça pensar que eu tô falhando. E se eu tiver indicado o DG nessa semana, e se eu tivesse indicado ele, será que as coisas iam ser diferentes? Será que ainda assim os conflitos que o DG tem não são mais fortes que as razões pro Lucas sair? Não que eu quero que aconteça, mas espero que eu resolva essa questão com o PA para não ficar nesse mesmo conflito durante todo o programa. Eu não quero pensar que o Arthur seja mais forte que qualquer outra coisa, e que a gente tenha que ter medo de pensar em chamar ele pro o paredão, mesmo sabendo que temos movimentos contrários no jogo. Não tenho embate com ele, mas sinto que temos movimentos que não condizem. Aí a Jocelane falou, pois é, mas a questão é essa, né? É o fato dele ter ido para tantos paredões e ter voltado, e tudo que ele constrói na fala dele aqui dentro, faz a gente se sentir que ele pode ir em qualquer paredão que ele não vai sair. Antes disso, as comadres já tinham falado sobre o jogo, né? E a Natália falou que a Slo é a opção de voto dela e que ela é a opção de voto da Slo, mas que nesse momento elas não vão se votar. Já a Lina falou que se for pro paredão e se tiver um contragolpe dela, ela vai puxar o PA ou o DG. E aí a Natália acha que o Arthur indicaria ela pro paredão se ganhasse o líder e que dessa vez ela sai. Aí a lhe falou: Se eu ou a Nath ganhar, quem, quem vota na Slow, parece ser mais interessante botar Slow, Porque a gente tem essa possibilidade de colocar dois deles. Porque daí ela pode ter o contra-golpe, chamar um deles e o resto vai pela casa. Aí a Lina não vai ser dois. Porque nós somos quatro. E eles são cinco. Aí a Natália. É, pelo voto da casa eles vencem, eles são maioria. E a Lina não se uma de nós for líder, eles continuam com cinco votos, então eles colocam uma pessoa e vão duas de nós e a Natália, o mais interessante é já indicar um deles direto, entendeu? e a Gislaine, pois é, só que eles não vão mais concentrar votos, sabe por quê? o Gustavo se arrependeu de ter concentrado os votos no Lucas, e a Lina, ele se arrependeu porque ele queria colocar a Eslo, ele só se arrependeu por isso, e não por ter concentrado os votos no Lucas, tá? e a Natália, é, ele queria, na verdade, é que os dois fossem, aí a Gislaine falou, o que eu tô querendo dizer, é que se a gente indica a Eslo eles vão indicar um de nós. O contragolpe pode ser do voto do líder. Se for do voto do líder, daí vai ficar 2 a 2 e vai pro bate e volta. Aí a Natália, pois é, mas eu acho que se a gente for líder, é bom mandar um direto. Vamos supor que a gente indica. que a gente indica um da gente. Damos um contra-golpe neles. Sai um deles do contragolpe. Aí a Gislane, pois é, agora é inevitável que vá dois daqui ou dois de lá. Enquanto isso, no quarto, depois. Eliezer e Nath estavam no carinho, no carinho, deitadinhos na cama, juntinho. E o Eliezer para ela, você é muito guerreira. E ela, obrigada. E elezer, muito batalhadora. Eu admiro muito você. E ela, obrigada. Eu tento. E o Eliezer, é, mas você é e ela é, eu estou um pouco cabisbaixa, mas estou melhorando. Acho que o discurso do Lucas, por mais que ele tenha saído, foi muito bom e me deu um certo alívio de saber que ele saiu bem. Quero ficar com. Aí o Lucas, né, sai do programa, da entrevista para Rafa Kalman, ganha uma sunga com bandeiras da Eslovênia, vê todos os memes dele, aquela coisa toda. E aí ele disse: Eu quero ficar com a Eslo aqui fora. Eu sou mais quieto e ela mais baladeira. Mas acho que se for forte mesmo, poderemos ser flexíveis e um ser. Um pouco pro outro, eu acho que eles vão casar até dois filhos e um cachorro, tá? O que, que você acha? Me conta aqui nos comentários porque eu quero saber, tá? Mas a treta mesmo da noite tem a ver aqui fora, porque os fãs de Arthur Aguiar ficaram irritadíssimos, porque olha só. Tudo começa na edição do programa. A Globo chegou a repostar no Twitter os dois VTs que eles fizeram a respeito do Arthur e que estaria ali queimando um pouco o Arthur. Mayra Cardi não gostou nada disso e chegou a reclamar nas suas redes sociais. Os fãs chegaram a levantar três hashtags diferentes em apoio ao Arthur Aguiar e repudiando esses VTs que foram feitos, mostrando que o Arthur fica só reclamando, que ele é vitimista e coisas do tipo. Os fãs ficaram irritados. E você, o que, que acha? Me conta aqui nos comentários porque eu quero saber. Tenso, né? E você o que, que acha dessa história toda? Bom, o babado segue rendendo e meio-dia eu tô de volta para te contar tudo o que tá acontecendo e muito mais. Às e meia da tarde, nossa live babado tá por aqui e eu te espero ao vivo para comentar daqueles giro ao vivo pelo Globoplay, Play, saber o que tá acontecendo e também fica por dentro das últimas novidades. Eu te espero. Até mais. Tchau, tchau.